Então, toda gente está bom vindo na Plaza de Paz. Passou nos tinha uma Plaza de Paz. O bilhete não sabe escutar uma Plaza de Paz. Até corre passa. Rode de turria, não sabe escutar Plaza de Paz. Da esquina de Ia Nordenweg, ik kan je goed bij Tascora, ja Noorderweg, dat ja Noorderweg, schoot bij nacht door man. Hey, dat is niet op een trouwje, nou, dat is. Schoot bij nacht door man weg. Zie. En dan die een plantje. Hey. Een plantje in dat is 1986, akkerde dedica na pas. Plaza de Paz é as de borde na apira maneira gastar. Pero não está revivando a plenche e já para aí aqui para 3 anos. Então cada vez não está por um coste chiquito que está mais relevante agora aqui. Na 1986, UNESCO a chama país na no mundo, dizendo hasi algo paz. Deus tá bom para de nos cultura, paz vira um elemento importante. Que a visita bomba um dia especial, o bini junto, reflexionar. Celebrar a liberdade, danke Deus que nos porta livre, pero van cultivar, promover cultura de paz. Por isso, é a única maneira conosco garantizar liberdade. Se não, nós está viva de medo para guerra constantemente passou meses. O paz está sendo cultivada, está de mente, guerra também, maldade, guerra, está de mente. Cultura de paz, cultura de paz. Talvez se luta, talvez se celebrar. Cultura de paz é algo nós temos que promover. Nós temos paz, nós temos uma escultura de paz, ou está? Nós está, agora está depender. Para sobra, você que dia pode estar? Que dia pode estar? Da hora, a paz é guarda menos. Antônio pode estar. Para sobre a gente está visa, Antônio e muri ou me muri numa. Já? Muri ou me muri numa, para sobra, ame se não. Jamás, mas papi com persona, então, mas porque é assunto de Hamas, da guerra de Hamas, me diz Israel e Palestina não mister vai viver muito de e área e mister vai e digo me nunca de movida, me diz a well andore bonota, bonota é cultura de paz, bonota é cultura de rabia. Rabia e vingança está mais cerca de nós que nós está pensando. Me está pensando, claro que vou dar-me, me tem direito de dar-me o bem. Unta por nada, Jesus a estabelecer o princípio. Um gente dá-me, dá-me e outra banda. Ela põe de uma forma extrema é cultura de paz. É não um coisa fácil. Não um coisa que está bem de mês. Tantem com nada não sagudibo. Tantem com nada não mexe cubo. Tantem anteori. O tem paz. Ora não sagudibo. Ora não mexe cubo. Anteori botawá. Um dia mais. Rei Willem Alexander Amostra. Me porta rei. Pero, ora me paraqueto e contemplar a crueldade de esclavitud. Primeiro-ministro de Holanda a pedi desculpa a cava. Também me tati mestre de pedir um biamas. Pero de me também a pedir. Como cabeça de reino, me também está pedindo, mas eu estava um pouco mais alegre. Me está pedindo perdão.
rey Willem Alexander. Y como tal, Amita Haya como el inspirador de cultura de paz. Y hay aquí, nos está poniendo su carta como el tema principal. Hay a pasar, nos está tiene George Maduro y Tula. Nos tiene un monumento chiquito traja con una pintura, con un pintor atrás, y llama Conectar. Camina nos está conectando George Maduro con Tula, con todos a prina para lucha para la libertad. Entonces, esta visa nos está para arriba en un escolder, para arriba en un escolder, nos va a producir algo paz. Para nunca más no tener esclavitud, never again. Para nunca más no tener guerra, never again. Este es un ideal muy grande, pero un ideal de un cosa que vale la pena para luchar. Pe. Un cosa que nos acaba con él de mi vida, de mi vida. Pero está un cosa que constantemente nos lo tiene que seguir luchando. Pe. Y un día más, y hay aquí nos está pone Rey Willem Alexander como su carta, como inspiración de la cultura de paz. Yeah. Y el día del 5 de mayo, está un día domingo, 4 para 6, tu gente está bom, menino, pero manda un app para registrar de como me sentí suficiente stool para la cinta. Yeah. Y también nos lo parte un SOP especial. Para sobra na Holanda, nanta usa tur ai desarrollar un SOP de libertad, un Vrijheidsmaaltijd, un Vrijheidssoep. Nos lo parte el SOP y también, me necesita como tiene suficiente SOP para tu gente. Ya. Yeah.